Aí galera, vou fazer um teste de consumo. Enchi o tanque agora. Botei aí, você vai ver aí do lado quanto eu botei aí. É com gasolina da Shell aditivada, né? Aí ó, a moto tá com 18.553. Só que assim, tô mostrando, né, pra não dizer que modificou nada e tal. E eu zerei o odômetro parcial, entendeu? E agora vou rodar até entrar no, na reserva. E vamos ver quanto ela vai dar com a gasolina Shell V-Power. Valeu? Um abraço. Eu esqueci de falar também que eu vou manter 5.000 RPM e eu vou estar com garupa. E também a moto ela é... Ela é 2020, beleza? Então hoje é 9 de julho de 2020. Então assim que ela chegar na reserva eu vou fazer outro vídeo mostrando o consumo que ela fez. Valeu! Boa galera, beleza? Aí ó, ela entrou na reserva com 3.228 km. Gasolina Shell V-Power. Lembrando que eu tô com garupa e o peso é de 144 kg. Valeu. E em breve aí eu farei um vídeo com outro tipo de combustível.